fizemos algumas variações de ritmo, podemos também fazer variações, como repararam, na acentuação das pancadas. Podemos fazer a acentuação nos tempos mais fortes, nos tempos sincopados, podemos fazer nos tempos mais fracos, podemos jogar com esses tempos, podemos também jogar com a intensidade, com o ritmo, e basicamente podemos fazer tudo aquilo que estamos inspirados a fazer.